Ok. É hora de começar a busca por terra firme e pela Alva. Ninguém aqui. Estranho. Bom, nada me impede de pegar um barco. Também não tem ninguém protegendo esse lado da balsa. Cadê os Quen? Em terra firme, imagino. Melhor eu encontrá-la. Fica a nordeste. Claro, porque garras e presas super afiadas não eram suficientes. Ruínas de São Francisco, cheia de torres desabando. E Tebas está enterrada em algum lugar aqui. Espero que a Alva e os Quen me ajudem a encontrá-la.
Deve ser a entrada de terra firme ali adiante. Ei. Ei. É melhor descer. A ancestral viva! A vidente não mentiu. Ela parece bem... Aqui é terra firme, né? Eu procuro a Alva. O emérito Bohai ordenou convidá-la à presença dele se aparecesse aqui. Por favor, siga-me. Vá! Diga que estamos a caminho. É ela! A vidente tem razão. Emérito Bohai, a forasteira entrou pelo portão. A nossa alva nunca mentiria. Você de fato lembra, Sobek? A alva está aqui. Preciso falar com ela. Avaliarei seu pedido assim que estiver determinado o que você é. Ancestral viva, como alva bem disse? Ou ameaça? Iludindo-nos com um disfarce. Não sou a ameaça, ok? Lá no continente, seus soldados dispararam contra mim, sem aviso. É o que você diz, infiel. Ninguém dos que você atacou viveu para apoiar o que diz. Tentei resistir ao seu esquadrão e... Permita-me apresentar nosso honrado CEO. Então, aqui está ela. Nosso grande mistério. Ora, Bohai, o que você descobriu? O que ela é? Um mistério incrível, meu CEO. Como ela aparenta ser Sobek e não sabe nada dos costumes. É verdade mesmo que uma ancestral viva nasceria nesta terra miserável, existindo à parte do Reino dos Escolhidos? Se for, então por quê? Eu não sei dizer. Só ela pode. Mas eu já aviso, nada de falso será admissível. Pois diga, por que você está aqui? O que você pretende? Eu procuro um lugar chamado Tebas. E por que você o procura? Alva me falou... sobre o que vocês procuram. Eu poderia dizer que quero a mesma coisa. Uma forma de curar o mundo. Como eu suspeitava. Diga a ela. Encontramos Tebas, o lugar em que os segredos de Ted Faro foram deixados. Não é longe. Mas chegar até lá está difícil. Máquinas atacam e também sitiam aquela parte. A vidente Alva está lá, junto de um grupamento de escavadores e soldados. E ela está bem? Os batedores disseram que uma máquina está prendendo as pessoas atrás das defesas, mas estão aguentando. Máquinas, é? Eu posso ajudar nisso. Alva nos contou que você é deveras formidável. Mas tem umas perguntas antes. Responderemos o possível. Vocês acharam Tebas? Como? Os ancestrais a revelaram não muito depois de chegarmos em terra firme. Há quase um ano. Através de alguns dados antigos, descobertos por Alva e verificados por mim. Eles continham detalhes sobre a construção de um grande palácio subterrâneo. Onde, exatamente? Perto. Debaixo da grande pirâmide, nas ruínas mais além. Claro. O Ted adorava pirâmides. Vocês entraram lá? Ah. Não.
Isso tem sido um problema, um de muitos. E solucionaremos todos eles depois. Retornar ao local é a prioridade agora. Eu espero que seja tão eficaz contra máquinas quanto a vidente Alva falou. O que vocês procuram dentro de Tebas? Achei que a Alva tinha trazido os dados que queriam. Arriscamos muito para cruzar o oceano. Portanto, devemos desenterrar cada elo do legado enquanto possível. Especialmente um importante como Tebas. Não retornaremos até eu adquirir todos os seus segredos. Alva recebe ordens suas? Eu fui escolhido pelos meus colegas na junta de eméritos para supervisionar essa recuperação de dados, sim. E você que está chefiando a expedição? Ele é bem mais do que isso. Você está olhando para o sobrinho do Imperador dos Quen. Herdeiro das vastas terras do Grande Delta, o primeiro CEO em 5 gerações. Ela só precisa compreender que a autoridade aqui sou eu. E eu pretendo obter os segredos de Tebas. Eu também. Sorte a nossa. Vocês cruzaram o oceano nesses navios? Não deve ter sido fácil. A grandeza nunca é fácil. De fato. Levamos 7 anos só para fazer a flotilha. Essa expedição é a mais importante iniciativa da nossa geração. Uma busca por conhecimento através do mar aberto, com nada menos do que o destino da tribo em mãos. E nada disso teria sido possível sem a vontade do nosso CEO. A jornada foi difícil. Os ermos aqui ainda mais. Nossos marinheiros e soldados sofreram muito. Eu sei disso. Mas tudo pela glória dos Quen. Que bom saber. Que tipo de máquina encurralou sua gente perto de Tebas? Um tirânico. Já lidamos com outros antes, mas este agora... Maior, mais forte e com blindagem preta? Sim. Como sabia? Não importa. Vai ser difícil, mas posso cuidar dela. Então o destino sorri para nós, assim como eu previ. Uma ancestral viva agora está entre nós. E ela me ajudará a obter os segredos de Tebas. Reabasteça aqui se precisar. Depois procure Tebas na base da pirâmide naquelas ruínas. Seguiremos assim que os batedores afirmarem que o caminho está livre. Então, é verdade. Um ancestral. Eu não acreditava. Mas é verdade. Você é uma ancestral renascida. Você é um bom presságio, certeza! Eu sou uma batedora da expedição. Se eu descobrir algo desta terra estranha, contarei a você. É meu dever para com os ancestrais. Acho que devo mencionar. Eu avistei um pescoção a sudoeste daqui, em pé e imóvel entre as ondas. Dizem que tinha falquinos rodeando os restos, então cuidado se for para aquele lado. Obrigada. Um pescoção encalhado a sudoeste. Será que está destruído? Eu deveria investigar quando tiver uma chance.